Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meu nome é Marley, gente, é o seguinte, vocês sabem que a cada 10, 12 dias eu trago uma atualização de como é que estão os principais modelos aqui no Brasil. Isso inclui Bros, CG, Bis, Phaser, Lander e várias motos que estão ali no top 20, tá, meus amigos? Eu sempre trago atualizações sobre emplacamentos, tendências de mercado e preço para vocês terem uma ideia. E não é diferente esse vídeo. Vou trazer uma atualização para vocês sobre a Bros, meus amigos. Exatamente a Bros. Meus amigos, geralmente eu deixo para falar de determinadas motos, né? De semana em semana, para não ficar um conteúdo tão repetitivo assim. Porque eu sei que tem muitas pessoas que me acompanham, que gostam de saber desses números, desses dados. Então, o que eu vou mostrar para vocês hoje, meus amigos, é uma coisa assim que eu já vim antecipando para vocês, né? Que é sobre uma reversão, sobre uma queda que estaria e sobre o preço que chegaria na loja, tá, meus amigos? É algo assim surreal que eu já vim antecipando vocês. Quem já acompanha o mercado vai ser zero novidades. Nós já meio que já sabíamos, né, o que iria acontecer. Então, nesse vídeo, nós vamos discutir tudo o que está acontecendo, a tendência de preço. Eu já sugiro para que você se segure na cadeira, porque é algo inédito. Eu vou mostrar para vocês aqui em vídeo, tá, meus amigos? Eu acho que eu sou um dos poucos canais que abordam isso. Então, por favor, já vale a sua inscrição, deixa o likezão monstro, comenta aqui embaixo se você acha que a Honda tá certa mesmo, tem que fazer isso, mas, né, nós já estamos vendo. Eu vou mostrar pra você, vou mostrar, beleza? Se inscreva, deixa o like, ativa o sininho, porque às vezes o YouTube tira o sininho da galera, e se você precisar de um seguro, principalmente pra Bros, Corretor Santana, na descrição tá o link direto do WhatsApp dele, chama ele lá e fala que veio pelo Garagem Notícias, viu, meus amigos? Então, bora! Pois bem, meus amigos, cá estamos nós já com a tabela já na nossa cara para mostrar muito bem como que tá os números de emplacamentos. E aqui a gente consegue ver modelos que estão sobressaindo um pouco, outros não e tudo mais, tá? E como vocês podem ver aqui, tem alguns modelos aqui que já estão sofrendo mais de 20% de reversão, que eu vou fazer um vídeo a respeito, mas ainda assim emplacam demais. Mas no caso da Bros, meus amigos, olha a Bros. Esse caso aqui em específico, quem acompanha o mercado aqui no canal já sabe que isso aqui sim quer dizer uma reversão, tá? Não porque a moto tá parando de vender imediatamente. Lembrando que a Bros acabou de ser atualizada, então tem muitos padrões ainda de fabricação que estão sendo adequados. Então a gente só vai conseguir ver realmente se a Bros teve uma queda significativa justamente no mês que vem ou no próximo mês ainda, lá para novembro, por exemplo, né? Mas em outubro acredito que a gente já consiga ver. Porém, meus amigos, a Bros já tem um tempinho aqui nesse mês que ela já foi mostrada ao público, né? E a gente já consegue ver como que vai ser o caminho dela, como que ela já teve uma retração bem, bem tênue, né? Em relação aos outros modelos, né? Bem tênue não, bem forte. Porque aqui, ó, nós já estamos chegando no final do mês, meus amigos. Nós já estamos chegando, hoje é dia 27, essa tabela aqui é até o dia 26, e a Bros, ela ainda nem chegou nas 10 mil unidades emplacadas, tá, meus amigos? Isso aqui é um número bem forte, de uma pisada no freio, basicamente. Não é em questão de produção, eu já mostrei pra vocês que a produção da Bros, ela tá ainda todo vapor. Então, isso aqui pode ser muito decorrente ao valor da nova Bros, tá? Pra quem não sabe, a Bros tem muito consórcio rolando, tá, meus amigos? Então, pensa bem, né? Eu recebi aqui algumas mensagens de pessoas que estão no consórcio da Bros, mesmo a gente avisando, né, dos prós e contras do consórcio, mas ainda assim tem gente no consórcio e muita gente que saiu do consórcio, que não tá mais, porque o preço tá muito caro, né, meus amigos? Eu falei pra vocês que ia chegar um ponto que a galera ia deixar de comprar, não porque os modelos não valem a pena, porque a Bros agora ela tá bem segura, muito tecnológica, né? Com porta USB, novo painel, novo bloco do farol também, iluminações em LED, né? Acústicador de corrente. Então a moto ela ficou bem interessante. Mas porém, meus amigos, o preço tá surreal e tá fazendo com que esse número aqui seja cada vez mais latente. E muito decorrente desse número que vocês estão vendo aqui de quase 18% de retração em relação ao mês passado. 18%, meus amigos. Uma moto que vende mais de 10 mil, 18% é muita coisa. 18% é quase 2 mil motos a menos. Ah, mano, mas isso pra Honda não quer dizer nada. Beleza, beleza. Mas não deixa de ser uma retração. Ainda assim, tá vendendo demais, mas é uma retração, viu, meus amigos? Já teve uma retração boa. E só pra vocês terem uma ideia, né? A Pop, esse mês, é o mês que ela se recuperou, porque a Pop, ela vinha de queda nos emplacamentos também. Ela vinha tendo uma queda básica nos emplacamentos. E olha só, aqui, ó, agora que ela se recuperou com 3,7%, e ainda assim, ela está com 13 mil
unidades emplacadas, enquanto a Bross, agora que ela vai chegar nas 10 mil unidades emplacadas. E quando a gente olha no precinho, né, mais ou menos, aqui tá a forma escancarada que tá sendo a política de preço que as lojas estão fazendo. Meus amigos, eu vivi para ver uma Bross custando isso daqui, R$29.390. Meus amigos, isso aqui, quando eu vi a primeira vez, isso aqui eu fiquei assustado. Eu não vou mentir para vocês, não. Isso aqui me assustou legal, R$29.390, meus amigos. Isso aqui, para mim, foi algo surpreendente, foi algo assim que eu não esperava. Na verdade, eu falei brincando, né? Eu falei zoando que ia chegar a R$30.000. A gente podia ver que ia chegar a 30 mil, mas eu... eu tô pasmo, eu não sei nem o que eu digo pra vocês aqui, porque isso aqui é muito surreal. E a gente pode ver. Mas é isso, né? Comenta aí o que vocês acham, tá, meus amigos? Se os números aqui são muito, assim, na minha opinião, são uma coisa assim que eu esperava que ia demorar um pouco mais pra acontecer, mas nós já estamos vendo o rumo que o mercado tá tomando, né? Esse rumo aí de preço muito alto, a demanda de motos está bem alta, mas a gente já pode ver, eu mostrei no vídeo mais cedo, vou colocar o print na tela de novo, sobre como que tá já o acumulado da Honda, né? Tudo isso a longo prazo vai contribuir para que a Honda perca mais mercado aqui no Brasil. Não é uma coisa que vai acontecer agora, tá? Mas já vai contribuir para que perca, sim. Isso para nós é excelente, tá, meus amigos? A gente vê cada vez mais o monopólio caindo, tem mais diversidade, tem mais procura, né? Para a gente ter mais opções, para que nós possamos escolher a melhor condição de compra para a gente, né? Nós estamos vendo o mercado de motos indo para um lado que o preço só sobe e o salário não, né? Então tudo no Brasil hoje está ficando caro, mas só que o mercado de motos está muito, muito caro. Não acredite em custo-benefício envolvendo Honda, tá? Mas hoje em dia é muito difícil, principalmente na Biz, que eu estou para trazer um vídeo aqui falando mais a respeito da Biz para vocês, porque a Biz, ela teve uma atualização agora, ganhou alguns componentes, mas não tem, a Honda tá perdendo custo-benefício, né? Tem muita gente que fala, ah, você compra a Honda cara, mas vende caro, pelo amor de Deus, né? Enfim, né? Eu não sei nem o que eu digo pra vocês, porque quando eu vejo criador de conteúdo falando algo do tipo, isso me deixa um pouco, sabe assim, com o pé atrás, porque não é, é um verdadeiro desserviço, né? Enfim, eu vou parar de falar, senão, né, já começo a entrar em outros temas. Mas é isso, tá, meus amigos? Comenta aí o que vocês acham, tá? É bem complicado quando a gente vê que até as empresas, né, que são grandes aqui no Brasil, que são as bigs, né, por assim dizer, tem ajuda até da mídia, meus amigos. Então, é complicado, tá? A gente... estamos cercados de todos os lados, basicamente. Beleza, meus amigos? Tamo junto, beijo no coração. E eu vejo vocês no próximo vídeo, tá? Eu só digo uma coisa, né? Os canais isentos, que não falam o que pensam, que não defendem a audiência, né? Que não são em prol da audiência. Uma hora, sua hora vai chegar, meus amigos. Aí vocês vão ter que decidir. Ou vocês ficam do lado das montadoras que pagam o biscoito, né? Porque o biscoito de vocês tá saindo caro pra população e pra quem assiste vocês. Então, tamo junto, beijo no coração. E eu vejo vocês no próximo vídeo. É nóis e fui!